E é normal, assim, a criança desde muito novinha já roncar ou tem algum período específico? Ah, depois de tal idade. Não, na verdade, foi identificado ronco, tem que fazer uma avaliação. É mais comum as crianças começarem a roncar de forma mais persistente a partir dos 2 anos de idade, porque é o período que realmente existe um crescimento maior de adenoide, de amígdala. Até então é menos frequente, mas não quer dizer que uma criança de 1 ano de idade que ronque não precise de avaliação e que não possa ter realmente um quadro como esse. Então, na idade de começar a roncar, tem que procurar atendimento.